Acho que tá bugado ali. Acho que enquanto a gente tava jogando Multishow, o Zé Lennox atualizou a fase. É bem Cara, capaz. engraçado que ele foi de criador de GD pra o melhor speedrunner de Minecraft. Ele bateu o recorde mundial. Garabum, garabum. Mas eu preferia quando ele jogava o GD, eu falei. Melou também, melou também. Quem saiu? Toad? Toad não, o Dibs ou Laranja? Acho que os dois. Ah, Não, foi o Dibs. É o Igor X, da skin roxo azul. Mirou na cara, estoura o capacete. Isso é problema, aparece boot. Meu Deus, quase que eu morro. Tem muito perto, velho. Meu Deus, de novo, quase que eu morro. Por favor, não dá like, Spike. Por baixo da serra, né, cara? Menino, nunca que eu ia esquecer. Esse detalhe minucioso. Gostou? Adorei, Ai, papai. adorei. Eu vi, tá? Meu Deus, quase que eu morro. Calma aí. Tá. Bom. Tá. Respira. Aí, porra. Cara, Finalmente. só morri uma vez no final, só. É, pra mim já chegou uma vez. Parabéns para nós. Duas moedas. GG. Me pergunta onde é que tava a moeda.